Só não repara na caatinga com um gato de jogo dentro, mas tá cheiroso, velho. Gabriel. Hã? Onde é que é o trem? Onde é que é? Tá bom? É na mutirão ali? Mutirão é lá do outro lado. Aí eu vou gravar. Se eu erguer minhas mãos sem meu coração, se eu cantar sem viver, sem valor será. Como é que é esse negócio aí? A questão é o seguinte, Ele convidou o Mick Jagger, aí ele vestiu a camisa dessa ao tempo. Qual que é o problema aí agora? Esse povo tá querendo ir pra... Esse povo tá querendo ir pra Cachoeira, né? Eu não sei o que tá acontecendo. Quem que é o pé frio? Eu? Eu acho que é o venezuelano. Meu Deus do céu. E aí, agora? E agora? Ó, vai ter 2% de esperança ali, ó. Ali é a esperança que não vai chover. Não vai chover. Tá certo. Ô pastor Orlando, parece que você já tá com frio. Ué, mas nem entrou na água? Nem vou entrar. Nem vou entrar. Bora. Vai pra onde? Vai, eu tô com vocês. Vai dar pra ver, Barão, onde você parar. Vamos... Olha, se você vai ir, vai pra lá. Silveira falou, tá falado. Nós vai pra lá, não sei se nós falamos que ia, nós vai pra lá e pronto. Então vamos pra lá, Não, mas talvez lá não tá chovendo, gente. Aqui A gente pesquisou lá, tem 17% de xixi. Ah, lá só tem 80% só. Ah, 17. 80, lá é 17. Vambora, que você é mole, mano. Bora, Deus é grande. A culpa é sua. Quem vai com nós? Eu e a Vil. Então bora, Silvio. Quer não, tá com medo da chuva. Pé frio. Que é? Vai pé frio. Quem que é pé frio? Caio. O Caio? Ai, ai, ai. Tudo que eu fizer, tudo que eu falar, seja para adorar, te fazer sorrir, que minha vida cante a ti, que minha vida cante a ti. Eu quero demonstrar tua vida em mim e te fazer sorrir. Que minha vida Bora. cante a ti. Ai, então tá bom, pra me enrolar. Vocês se enrolou agora, ó. Aham. Tchau. Quero anunciar Aí, ó, nós saímos na teu grande amor. Tudo que eu fizer, seja para adorar, te fazer sorrir, que minha vida cante a ti, que minha vida cante a ti. Eu quero demonstrar sua
sua vida em mim te fazer sorrir. Que minha vida cante a ti. Aleluia, aleluia. Que minha vida cante a ti. Aleluia, aleluia. Que minha vida cante. A mulher pedindo socorro, aí depois que o cara sarou, que o cara tiraram o cara no rio, a mulher queria bater no carro. Ainda. Tem um lugar lá que tem um reboco lá no fundo. A ti. Aleluia, aleluia. Vou virar a câmera aqui pra você mentir melhor. Não, vai mentir não. Vai pra lá, caminha, vaza, caminha. Vaza, cramas. Aí você pegou, aí você não morreu não. Morreu não, tô vivo aí. Tá vendo? Como é que você atravessou, senhor? Na corda. Amarraram a corda pra você atravessar. Foi. Você tentou atravessar de que jeito? Hã? Você tentou atravessar de que jeito? É com a bota de borracha, parecendo otário, envenenado e... já. Uns litros. Hã? Mas Com 2 litros de guaraná debaixo do braço. Aí o litro vazou e eu lá ia morrendo, né? você deixou os litros sair, seu. Vazou, moço. E outra vez, tá vendo? O pastor Jair, a Alain, pescando aqui no Rio dos Boi. Eu peguei e joguei um anzol no meio dos capim, lá todo mundo ficou fazendo farra de mim, né? Porque você vai pescar eu? Aí, calma. Calma que eu vou pegar o peixe. Vou pegar. História Moço, de pescador. aí quando eu joguei lá, arranquei a cachaça, todo mundo jogou o anzol pra dentro do mato. Aí todo mundo jogou onde é que tu tava jogando. Onde eu tava jogando no meio do mato, todo mundo foi jogando anzol. Ia jogando só no meio do rio, hein? Eu catei a cachaça lá, todo mundo ficou doidão, moço. Aí todo mundo queria pescar onde é que você tava. Aí. Mas não é possível. Foi ou não foi, dona Bill? Mas aí ele não pegou não. Pegou nada, moço. Você tava pegando era nada. Então o problema é o pescador. O pescador que sabe pescar, né? Ah, esse silveiro ele é demais. Ele tira a mel sem fumaça. Eu quis é fumar. Não aguenta muito caro, tá? Só pega uns de vez em quando. Você tem que estar muito esperto. Não, pior foi ele. Foi lá no Mente? Lá no Vai. Não. Acabou de Aí, desmentir. Eu Dá fui, uma aumentadinha. matei um tatu lá na fazenda do Mungola. Ah, Aí eu fui aqui abrir tem história, menino. matei o tatu, tirei o bofinho do tatu. Aí vi um professor que sabe pescar, falei 2 tucunaré. Aí cheguei lá, joguei o bofinho e peguei um tucunaré. Peguei outro, cheguei com 2 tucunaré. Falei, peguei ou não peguei, mulher? Falei, pegou. Você é o pescador mais fiel. Um bofe de tatu. Boa de tatu. Ele matou um tatu Só pra pegar os tucunaré. Vou pegar o tucunaré. Agora me fala qual que é o seu endereço, porque aí eu vou postar no YouTube, aí Não, vai não. Não tem endereço não, moço. O Zó vai te achar lá. Matou um tatu pra pegar 2 tucunaré. Não tem endereço não, moço. Se você tiver endereço, é sem terra. Sem terra, sou sem terra. Sem ideia. Sem terra, só debaixo da unha. É que nem a história do tatu, né? O policial pegou um camarada com 2 tatus no chão, no porta-malas. Você já viu essa história? Não. Aí o policial parou na aba porta-mala e achou o tatu lá dentro. Aí o policial falou, moço, como é que você tá carregando esse tatu? Não pode, eu vou ter que te prender. Aí o cara falou, não, moço, esse tatu é o seguinte, esse tatu ele é treinado. Esse tatu a gente chama igual cachorro, ele vem. Isso aí nasceu comigo, isso aí. Eu peguei de fiotinho, tá comigo. Isso aí é igual cachorro. Você solta ele, vou pôr ele no chão, põe ele no chão aí pra você ver. Aí o policial pôs ele no chão, tatu. Vazou. Aí salvou. Aí o policial agora chama, ele falou, chamar quem? Chamar quem? O que você tá falando? Você tá falando do quê? Meu Deus. Já era o tatu. Já era tatuzinho. O policial falou, mano, você não tem jeito não. Eu falou, o que foi? Você tá caçando o quê? O tatu foi embora. Que minha vida
Senão podia atolar, né? Não, não fala isso Aí você para, viu? Foi empurrar esse carro. Ah, que gato, passa já aí, se ele atolar, ele não sai não, velho. Que o bicho é grande. Ó. Tá gravando? Mas é claro que eu tô gravando. Tudinho passou com o Cleito. Ô, vai pra frente, empurra pra frente. Pois é, ué, mas tem que empurrar pra frente. Pra trás ele não vai não. Ele falou, né? Você tá filmando, não? Marmota. Aí você vai ter que é programa de vídeo, acaba atolando você. Acaba atolando você. Olha lá, olha lá. Aí o Bob não entrou na lona, nem tivesse na lona, E aí? Você veio dormindo? Eu não vi. Olá, pessoal. Que programação de índia é Pode essa? chamar aí uma galera pé frio, olha o que deu aí, ó. Ô, aquele povo ali tá esperando também, será? Tá esperando. Lá tá esperando. Tem uma fileira de carro? Moço, tem muito carro lá, deve ter uns 4 carros lá. Eu veio aqui, isso aqui tava lotado de gente. É bom demais ali embaixo. No Giancarlo, vou gravar porque esse vídeo vai render. Não, aí quanto mais tentar, pior fica. Você vai ter que dar um tranquinho de ré. Não, eu funciono aí pra você. Porque se não for, não pega não. Aí você fica tentando, aí fica pior. Botamos pra você gravar vendo tudo. Vai empurrar? Deixa eu gravar aqui. Pode abrir aqui? Quando você liga a chave, aí o painel liga, né? Dá uma toalha aí pra mim, pra um pouquinho. Ah? Cadê o vidro? Pra você gravar melhor. Vixe, mano. Vídeo pro YouTube! Vai lá? Não, eu vou lá ver o que tá acontecendo. Vai, liga o carro. Uai, também, abre o mal? vidro. Ah, mas nós Só dá um de- jeito. Olha, a bateria fraca. O cara também não anda no carro, tá? Porque não anda, né? Gabriel, É pra mamãe gravar. abre o capô aí. Cheque. Dá um xizinho aí! Mãe, não mostra na água não. Na água não. Será que o rio... O carro seu é complicado porque quando você liga a chave, fica com a luz Deixa eu gravar ligada. Tá daqui. ligada a chave? Já vai sair devagarzinho. É, Paulo, você quer filmar a cachoeira? Não, desce lá e filma aí. Vai chuva? Você faz assim com o Monel. Você mostrar nós bem, mas não perdi. Ele sobe os vidros? Sobe os vidros pra não molhar. Não? É pra filmar essas coisas, não? Ele não tá subindo não? Vai passando devagarzinho. Ai, meu pai Ela dá descanso. Ela descansa a tela. Ai, meu pai, tá a maior luta pra passar por baixo. Meu Deus. A gente veio, mas não dá pra tomar banho. Mas a gente tá gravando pra provar que não veio. É o carro que é assim,
Faz o seguinte, tira seu... Não, tem chave aí? Não tem. Não tem chave nenhuma? Porque se nós tirasse a bateria do seu, o punho dele funcionava, aí devolvia, voltava, entendeu? Não, mas aí como é que funciona mesmo? Não, não entendeu. Mas Depois que o carro funcionar, pode tirar. Tchau. Esse aqui não. Tá gravando direito, tá? Ah, é? O certo aí não cabe chupeta, mas eu também não tenho. também Tem, mas não fica. Que isso? Meu pai tá parelado. Tem um bucho maior que eu. Não. Tá doido? Tá falando que o maior gambiarreta de Rio Verde. Você quer armar um arame, é? Jeff? O pastor gosta. De Rio Verde. Ah, não, tá, mas essa porra. Meu Deus, nossa, que... Não, dessa toalha, mas toalha limpinha. Ela tem ferrujado demais. Olha que você lavou. Parou de gravar. Não, que é porque ela descansa Esse lá. cara aqui tem um cabo. Ai, meu pai. Vamos tentar dar O óculos da Tabita. até no seu ali, ó. Se desse zoom. Se desse zoom. Descer meu aqui. Se ele funcionar, acabou, vai embora. Eu tento dar um trampo nele. Ah, que moleste de coberta. De coberta. Gabriela, você vai... Meu Deus. Vai empurrar, Jeff? Eu tô arrumando, mãe. Se nós precisar... Tentar dar Pô, mas essa máquina minha tá enchendo as roupas de pluma? Que é isso? Tá, relaxa aí, velho. Uia! Minha máquina também é potente. Tá chorando. Tá chorando. Nossa, Se que fosse meu dá coelho, tchau. ela rasga tudo. Tchau, câmera. Hashtag. Ou segue lá no Instagram, mano. Estragado, é? Segue lá no Instagram. Vai, a mãe Cara, esse tá carro aí. pegar, eu vou vazar fora, velho. Peraí, deixa eu ver se tá. Ai, que graça. Saiu? Saiu. Saiu. Vai dar um empurrãozinho. Ei. Ah, eu não confio nesse empurrãozinho, não. Para. Filma aí, Ângela. Você tá... Ih, desligou. Desligou não. Ela descansa dela. Mas tava filmando, então. Tá filmando. Pra mim, o mais simples abraço. Eu vou falar com Jesus, o meu aliado. Ele tá ligado que nós somos coligados. Ele é Senhor, eu um sujeito falho. É só ouvir o seu comando pelos meus cuidados. Vou filmar porque pra registrar que nós veio. Só que a chuva não quer deixar. É, gente, não rolou. A chuva não deu, não deixou. Né, Silveira? A chuva não deixou, nós vai ter que ir embora. Nosso churrasco moiou, literalmente. Não vai rolar mais churrasco na beira da cachoeira. Infelizmente, vambora.
médico falou, não, mas nós Não temos tem que fazer. problema. Não tem problema. Aí nós já vai pra frente, perto do Planalto Verde. Outra polícia já falou que nós tá lascado. Meu Deus do céu. Aí ele falou, não, o fulano lá revistou nós, falou, então segue em frente. Aí nós tá lá na beira do rio, moço, os cachorros do mato carregando as panelas pra dentro do mato. Não. Cheio de comida. Meu Deus do céu. Aí a minha enteada foi pescar, o marido dela tá dentro da barraca, jogou o peão da barraca lá e já veio todinho pra querendo pescar o peixe. Até a Vilma mesmo ficou ligeira na pescada. Já tá aumentando? Já tá aumentando, já tá falando demais. Então já parei, então. Oh, Não vou meu falar Deus. mais nada, Não calei. vai dar. Minha boca é um túmulo. É verdade não. Um túmulo aberto, assim, ó. Quem crê dá um glória. Ninguém vai dar glória. Olha o que é aí, ó. Quem crê não Escuta até o grilinho cantando. Vai endoidou a mulher agora. Gabriel com vergonha, mas para com isso. Ah não, Gabriel, tá com vergonha de quê? Falando? A minha tá dando um treco. É doido. Sua mãe. Quem que dá glória? Ninguém vai mandar nada. Escuta os grilhos. Eu vou caladinho. Acredita, Mãe, para. Mulher doida, né, Minha meu? filha me conhece até hoje. Meu Deus do céu. Quem crê Tá não gravando, glória. né? Tá gravando, mas não faz isso não. Quem crê na história do Silveira dá um glória aí, porque Você, É verdade, agora, é verdade. Você imagina, é difícil acreditar. nem a mulher dele tá acreditando. Aninho, aí é sacanagem aí. Você tá Ela doido. mesmo corta ele. Eu vou Ela parar. mesmo. Pode parar que ele já tá inventando. Para. Já tá falando demais. Para, pai. Ai, vai. Ai, gente. Gente. Foi. Foi. É. Esse aqui não foi, não. É, foi gravar a cachoeira, Gravou, moiamos, perdemos chinelo. É. O carro apagou. É, o Enda não foi, perdeu, viu, Enda? Mas você não vai Perdeu. ter carne assada ainda, não. Não, Nós não vai vai. comer. Ah, mas nós vai queimar ela agora. Você vai gravar pra comer na carne assada? Oh, na hora. Você tá doido. Ei, pastor Jair, hein? Que aniversário, hein? Você não tá não, né? Ainda bem que era meu dublê. É, né? Você tá doido, menino. Culpa da Jaislane. Ô, culpa da Laine. Confundi os nomes agora. Pode abanar, pode abanar. E a aventura, como é que é? Explica pra nós. Nossa, rapaz, foi uma aventura boa demais. Boa! Vamos de novo? De novo, agorinha. Agora. Ei, você quer? Já viu falar de crente com fome? É de jeito aqui, ó. Crente com fome faz coisa, hein? Agora sim, né? Opa, agora a gente pode ir pro YouTube, velho. É, agora arrumou um auxiliar. Olha o desespero do cristão aí, ó. Olha o desespero do cristão. Agora avança! Balança, balança, tudo carece. Balança, balança, Loucona mesmo.